Para cada momento, um sabor diferente à sua espera. Casa dos Profiteroles. Pastelaria, confeitaria e pão quente. Casa dos Profiteroles. Fornecemos para restauração, casamentos, comunhões, festas e eventos. Casa dos Profiteroles. Sabor tradicional nesta quadra especial. Casa dos Profiteroles. Em São Romão do Coronado, em frente aos Correios. E há aqui 5 bancos, de 5 fecharam todos. Só ficou aqui este. Agora, o único banco que nós temos aqui é irmos para a Trofa ou para a Meia. Nem toda a gente tem transportes, porque não há transportes para ir assim, nem toda a gente tem carro. Pessoas que têm uma certa idade, que vêm aqui ao banco receber as reformas e assim, por onde é, como é que as pessoas fazem? Que não têm familiares, nem têm nada. Isso não se justifica uma coisa dessa. Estou aqui porque acho isto muito mal. Tive de tirar o meu dinheirinho de outro banco para vir para aqui, por ser mais perto. E no final de contas, será que eu terei de fazer o mesmo? De ir bola de onde eu tirei? Acho muito mal. E eu não sou daqui, sou moro em Fogosa, aqui já pertinho. E portanto eu acho que isto aqui é uma falta de respeito até para os cidadãos. Tanto de Val de Coronado, como de Val de São Romão, como de Fogosa, que já fez 70 anos, Cubelas, abrange assim umas certas freguesias e tirar isto aqui. Estou muito contra. Olha, que eu nunca fiz nenhuma manifestação. E é a primeira vez que estou? É a primeira vez. É a primeira vez que eu estou. Precisamente neste vasto assinado, os pontos focais que focamos é mesmo o crescimento desta vila. Tem cerca de 11 mil habitantes. Tem uma zona industrial em crescimento e vai dificultar a vida a muita gente, inclusive à terceira idade. Em geral, o sentimento é tristeza. Vive-se tempos difíceis na Vila do Coronado. Não podemos ser só vila de nome e temos que ter os bens essenciais para todos nós nos deslocarmos. Supostamente hoje será o último dia que a agência estará em funcionamento. É mais uma perda significativa para a Vila do Coronado. A última agência bancária a sair da nossa vila. É sem dúvida uma das valências muito útil na nossa comunidade e que deixa de existir, fazendo com que as pessoas, toda a população, comerciantes em geral, se desloquem quer à sede do concelho ou aos concelhos vizinhos para irem depositar ou levantar dinheiro a uma agência bancária. Por exemplo, no meu caso, que não conduzo, não tenho carro, tenho que ir deslocar-me daqui para a Trofa sem caminhonetes. Para a Maia a mesma coisa, que não há transporte. Quer dizer, como é que a pessoa vai fazer para pagar as suas contas, para levantar dinheiro como eu vim a levantar? Não tem jeito nenhum, porque eu não gosto de débito direito. Ainda agora vim pagar a água. Não gosto de débito direito, gosto de receber a carta e vir pagar ao banco. Pronto, descontrolo melhor a minha vida assim. Não tem jeito nenhum isto acabar aqui. Mais uma vez também, a nossa freguesia fica deficitária nesse tipo de equipamentos. Pelo menos, uma das coisas que conseguimos com esta dependência e com o Santander foi que nos colocassem duas caixas multibanco, uma em cada polo da Junta de Freguesia, quer em São Mamede, quer em São Romão. Acederam, no mínimo, pelo menos, a esse nosso desejo, a essa nossa reivindicação, e vão ser colocados, garantidamente, duas caixas multibanco. Minimiza o impacto, mas não resolve nada daquilo que era importante ter, que é uma dependência bancária onde a população mais idosa ou dependente se desloca para levantar ou depositar dinheiro, aos nossos comerciantes que tinham aqui as suas contas e que faziam e vinham cá depositar ou levantar dinheiro, é que agora vão ser obrigados a deslocar-se para a sede do concelho com uma rede de transportes muito deficitária, ou para fora do nosso concelho, porque temos melhores questões de acessibilidade, quer para fora do nosso concelho, quer para a sede do concelho, e portanto a maioria das opções será mesmo ir para o concelho vizinho da Maia, porque no fundo é quem melhor nos serve neste momento
contrariamente à questão de nos deslocarmos à nossa sede do Conselho, infelizmente. Vão ser instaladas duas caixas ATM nos polos das juntas de freguesia. Se me dizia há uns tempos atrás, como os custos da própria instalação e da infraestrutura para a colocação a serem suportados pela junta de freguesia. Sim, essa parte, inevitavelmente, nós teremos que assumir, porque as instituições bancárias, além de colocarem os ATMs, têm uma série de requisitos para que esse tipo de equipamentos seja colocado em determinado lugar. E a Junta de Freguesia está aqui para colaborar com a população e, no fundo, também fazer este trabalho de ir resolvendo estes pequenos problemas e que são muito significativos para o dia-a-dia das pessoas. E se a Junta tiver de suportar esses valores, que são custos sempre na ordem entre os 8 mil e 13 mil euros, a colocação de um ATM é muito significativo para a Junta de Freguesia, mas se tivermos de fazer, acho que é um custo que vamos assumi-lo para, no fundo, a nossa população não sair defraudada no meio de toda esta situação, que é ficarmos sem nenhuma dependência bancária na Vila do Coronado.